Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo a testar barra fazer um full face, quase full face, de produtos K-Beauty, produtos coreanos de maquilhagem. Hoje temos aqui quase um full face com um primer novo da Misha para testar, um BB Cream barra base da Purito. Temos produtos da Kaja, que é muito famosa, tem packagings lindos, e temos um trio de sombras para testar. Temos a máscara de pestanas da Misha, mais um Duo Velvet, aqueles produtos de lábios que fazem os blot lips, aqueles lábios tingidos, mate, mas que não transferem. E por fim, paletas de rosto. Esta já testei aqui antes, a Afternoon Tea de contornos, e adorei. E hoje temos a de blush para testar, porque eu gostei tanto desta que quis esta também. Hoje vamos fazer então este look que eu tenho aqui, só com produtos, praticamente só com produtos K-Beauty. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar o nosso vídeo de testar produtos K-Beauty. É assim, eu trouxe alguns produtos que eu já tinha de K-Beauty só para fazer isto um quase full face a testar produtos K-Beauty. Então, o primeiro produto que vamos testar é novo e é da marca Misha, que é muito conhecida esta Misha por causa de um BB Cream. Acho que até foi a Camila Coelho que há uns anos atrás falou de um BB Cream, pelo menos é a ideia que eu tenho. BB Cream da Misha. E então a marca ficou muito famosa, eu conheço por causa desse BB Cream especificamente, que não sei se foi a Camila Coelho, mas tenho a ideia que sim. Este então é um, chama-se Glow Skin Balm, é grandalhão e é num jarro de vidro, e diz então que é um produto 4 em 1 que funciona como creme hidratante, primer e creme de glow preparador para a maquilhagem. Diz que tem uma função branqueadora, que diz que deixa a pele hidratada até 30 horas e com efeito branqueador nas manchas. Diz também que tem uma camada de Glow Skin Formula, que deixa a pele com um aspecto de ovo. Ele diz mesmo tipo egg-like skin finish, glow. E diz que tem 53% de rosa, extrato de água de rosa damascena, que é bom para acalmar pele sensível. E diz que aplicar com um multi-passo de skincare, aplicar uma camada generosa e depois, obviamente, ir com a maquilhagem logo a seguir. Bem luxuoso de vidro, pesadão, e temos também uma espátula que eu aprecio, porque espátulas é vida. Ele, em termos de aspecto, parece literalmente um creme, sabem? Olhem lá, parece tipo um creme meio esbranquiçado, e eu vou com a espátula pôr um bocadinho no meu rosto e acho que vou, ele é assim espesso, vou pôr um bocadinho em cada lado do meu rosto e acho que vou mesmo espalhar com as mãos, porque acho que se calhar é a melhor maneira de espalhar. Portanto, bora lá ver o que é que isto faz pela minha pele. Ok, eu acho que isto é mais do que suficiente. Ele depois rende muito, sabem, que eu acho que até o capuz deste lado dava para a pele toda, mas bem, bora lá. Por acaso gosto da sensação, é um bom preparador de pele. Parece um creme hidratante, sabem que isto em termos de efeito e sensação e acabamento faz-me lembrar o Bobbi Brown Enriched Face Base. Deixou-me um bom glow, sem pesar na pele e, parece-me parecido ao Bobbi Brown Enriched Face Base. Eu hei de experimentar metade-metade, no meu cotidiano, vá, um dia destes, e logo vos digo aqui, depois no canal, se são parecidos ou não. Como base, temos uma base da Purito. Vocês sabem que eu amo a marca Purito, como tudo neste vídeo é coreano. Eu falava muito antigamente daquele protetor solar desta marca, o Purito. Eu comprei para uns 3 ou 4 daqueles. Era o melhor protetor solar de toda a vida. Portanto, retiraram-no do mercado porque o SPF não era efetivamente o que ele dizia. Ele dizia que era SPF 50. E acho que depois fizeram uns estudos e descobriram que o SPF afinal era 19 em vez de 50. Retiraram-no do mercado e agora reformularam-no e ele foi lançado novo. Eu ainda não experimentei a reformulação, devo confessar. Tenho aqui o Cica Clearing BB Cream. Muito entusiasmada para experimentar estes produtos, eu gosto muito, principalmente no verão. Este então é um BB Cream que é à base de cica. Cica é centelha asiática, que é bom para peles sensíveis e, acima de tudo, é um ingrediente calmante. Diz que deixa um aspecto healthy looking glow, portanto um aspecto saudável e com um glow luminosa. Tem uma cobertura flawless, portanto uma cobertura perfeita. E diz que é sem fragrância, portanto não tem perfume. Obviamente é vegan também. E acho que é isto. Diz que aplicar ou com a esponja ou os dedos e deixar assentar na pele. Vamos experimentar. O meu tom é, espero eu, pelo menos eu encomendei o tom 23 Natural Beige, este que está aqui. Eu espero sinceramente que seja o meu tom. Curiosamente não é um bocadinho escuro, até é um bocadinho claro. É um bocadinho claro, mas não é demais. Olhem que gosto muito. Não é um mau tom. Interessante. Vou pôr um bocadinho de pó, por acaso não tenho nenhum pó. Eu estive ali a ver na minha coleção se tinha algum pó coreano. Ficava giro para este vídeo porque eu queria usar praticamente só produtos coreanos. K-Beauty é o que está a dar, mas não tenho. Portanto, olha, vou aplicar aqui um pó e um bocadinho nada de corretor de olheiras. Tipo, só um bocadinho nada. E já passamos então para os produtos de rosto, que eu tenho tanto bronzer, ou contorno, como blush.
Ora então, tenho as sobrancelhas feitas e já pus pó. Vamos então à paleta de contorno. Eu já usei aqui antes no canal, é desta marca. E agora tenho também, encomendei também a paleta de blush, porque eu gostei tanto disto e acho que é tão fixe para ter no kit ou até para levar para a viagem, que encomendei a de blush, porque eu adoro blush, como vocês sabem. Portanto, encomendei agora, da mesma exata marca, da eu acho que isto é a I'm Meme. E agora encomendei o I'm Afternoon Tea Blush Palette e a outra é a Afternoon Tea Contour Palette. Estes tons são lindos. Então, um deles é o Chai Tea, Rosy Tea e Hibiscus Tea. Os tons são maravilhosos. Agora reparem, estes tons de blush magníficos. Adoro. E como bronzer vou utilizar estes aqui. Então, o que é que eu vou fazer? Para bronzer barra modeladora, eu vou misturar estes dois tons mais escuros e vou aplicar nos meus sítios do costume. Como blush, isto é tenso, hein? Eu acho que vou para este. Só porque tipo está a chamar mesmo para mim, que é o Chai Tea. Obviamente isto é mesmo contorno, é modelador, porque tem assim um subtom meio acinzentado, mas eu acho maravilhoso, bate super bem, é completamente mate, não tem praticamente kickback nenhum, adoro. Este aqui é bem clarinho, é mesmo para aquelas peles muito, muito claras. Eu, se por exemplo, não utilizasse autobronzeador, provavelmente daria para mim, mas estes dois, quando eu uso autobronzeador, absolutamente perfeito. Vou pôr um bocadinho de um iluminador que não será coreano, porque eu não tenho, curiosamente eu não tenho nenhum iluminador coreano. Blush, oh meu Deus, este blush é magnífico, é tão bonito. Meu Deus, apetece-me na verdade usar os três. Mas acho que vou usar só aquele que vos disse, o mais escuro. Este aqui, que é meio framboesa. Ai, tem mesmo bué bom ar. Ok, bora lá. Estes tons são lindos. Meu Deus, quero usar todos. Na verdade, estes tons são mesmo bué bonitos. Imaginem, eu encomendei esta Kaja. Eu estou farta de ouvir a Kathleen Lights falar desta marca coreana, Kaja, Kaja Beauty. E eles têm estes, isto fez-me lembrar aquelas sombras da Dose of Colors, que são as sombras assim, num stack. E então vêm três sombras, portanto isto é espetacular para levar para a viagem. E eles também têm produtos de pele, tipo bronzer, iluminador e blush, assim neste mesmo formato, isto para viagem é espetacular. Então eu encomendei o Shimmering Trio, Bounce from Shimmering Trio, e este é no tom 04 Sparkling Rosé, que tem então 4 tons, o mais clarinho é o Moscato Pink, o médio é o Cassis e o 3 é o Cognac. Há umas que têm tons matte e tons shimmer, esta tem só tons shimmer, traz um espelhinho amoroso, estão a ver? E traz então 3 tons. Este é o mais clarinho. São todos metalizados nesta paleta. Eu já estive a fazer swatches porque são bem bonitos. Cassis, que é assim mais arrocheado, mais plum, mais ameixa. E depois o mais escuro de todos é o Cognac, que é assim já mais burgundy, tijolo. Eu nem sei qual é que quero usar. Sei que, embora eu tenha encomendado um trio que são só metalizados, isto vai ficar bem com sombras complementares matte da Blush Palette. Portanto, vamos fazer isso mesmo. E assim, posso utilizar estes tons todos magníficos. Agora, qual deles é que eu quero usar? Vocês perguntam? Não sei, vou fazer swatch dos três para vocês verem, porque são os três tão bonitos. Temos aqui os três tons metalizados lindíssimos. Eu acho que vou começar por utilizar, se calhar, este na arcada. Exato, vou pôr este mesmo na arcada e este a esbater para cima. Super satisfeita com esta transição, está assim bem romântico, bem bonito. Agora vou pôr o tom mais escuro aqui no canto externo para dar alguma intensidade, depois vou com o mais clarinho deste trio e vou pôr na pálpebra toda. Portanto, bora lá. Acho que isto, como é extremamente metalizado e fez uma swatch tão bonita no meu dedo, acho que vou diretamente com o dedo. Oh meu Deus, acabei de molhar o pincel e de repente, olhem a dimensão diferente disto. Oh meu Deus, que estas sombras são bonitas, mas com o pincel molhado estou chocadíssima. Vocês não vão conseguir perceber, mas isto tem, de repente tem glitters de todas as cores, que eu não estava sequer a perceber. Vou aplicar com este molhado, quer lá saber, fica lindíssimo, olhem lá. Uou, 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 uou. Brutal, brutal mesmo, meu Deus. Vou fazer a mesma coisa com a escura, porque tipo a escura está intensa, mas não está com esta intensidade. Eu agora quero tudo com esta intensidade, que, meu Deus, so beautiful. É outra experiência completamente diferente. Meu Deus, olhem só. Literalmente ativa aqui qualquer coisa completamente diferente. Espetacular. Vou deixar isto secar
E vou reforçar um bocadinho mais as sombras da arcada. Vou pôr um bocadinho de iluminador no canto interno e depois, por fim, passamos para a nova máscara de pestanas. Vou pegar num bocadinho do tom do canto externo e vou pôr aqui junto à raiz das pestanas, só para dar alguma intensidade. O pincel ainda está molhado, portanto ainda está assim intenso. E sinceramente, estou apaixonada pela dimensão destas sombras quando molhadas, porque tipo é de 8 para 80. Ok, por fim com a máscara de pestanas temos a Misha. Esta máscara de pestanas estava tipo no top do Stylevana. É a Misha 4D Mascara, é a mesma marca do primer, é a marca é aquela marca do BB Cream famosíssimo. Esta 4D Mascara tinha 5 estrelas e tinha tipo 200 e tal reviews. Eu pensei, ok, 5 estrelas com 200 e tal reviews e custas 2€, pá, vai ter que ser. Então, Misha 4D Mascara. Diz que é uma máscara de volume, alonga as pestanas, proporciona um volume considerável e reveste-as com uma rica cor preta. A escova é fina e permite uma fácil aplicação e não há risco de manchas de máscara à volta de pestanas. Tudo que é máscara de pestanas que não borratam, que tem aquela duração, tipo smudge proof. Acima de tudo, eu gosto mais até de smudge proof do que de waterproof. E, curiosamente, interessante esta escova. É a escova daquelas clássicas, tipo de pelos, digamos assim. Só que é fininha. Interessante. Ok, bora experimentar a Misha Mascara e depois passamos para os lábios. Antes de passar para o outro olho, só para vos mostrar o efeito da máscara de pestanas, deu bastante, um pouco de tudo na verdade, alongamento, curvatura e volume. Gosto mais do que a outra que experimentei da outra vez, a Hamish. Vou fazer do outro lado e por fim passamos para os lábios. Eu mudei um bocado de ideias em relação à máscara de pestanas. Eu disse que gostava dela, vocês não estão a perceber que a segunda camada ficou ainda melhor do que a primeira. Faz-me lembrar um bocado a Lash Paradise em termos de quão separadinhas e bonitas ficam as pestanas. Não tão intensa como a Lash Paradise, mas uau, estou apaixonada. Ok, por fim, temos o Amuse Dew Velvet. Eu já tenho um destes. Agora encomendei o tom Lively Rose, ou Lively Rose, que é aqueles liquid lipsticks que fazem um efeito, aquele efeito tipo blotted lips. E vou fazer então, vou aplicar a maior parte com o dedo. Aliás, vou aplicar assim diretamente, mas isto não é daqueles produtos que têm tipo extrema cobertura, sabem? É só assim um tinte. Portanto, vou aplicar, depois vou espalhar com o dedo para trabalhar o pigmento no lábio e fica então o look terminado. Pronto, este vídeo, espero que tenham gostado, eu diverti-me imenso a utilizar um full face quase produtos, testar barra utilizar os produtos coreanos, acho que está aqui um look bem giro, obviamente isto não é tipo um look K-beauty, na verdade, isto é um look muito, muito género que eu costumo fazer, mas bem, utilizei os produtos K-beauty, testei-os convosco, foi tudo super bem sucedido. O que é que eu devo dizer? O Gleam Misha Glow Balm pareceu-me muito bem, parece-me muito semelhante ao Bobbi Brown Enriched Face Base, tenho que os testar lado a lado, mas parece-me um bom preparador de pele barra hidratante. O Purito Cica BB Cream, Cica Clearing BB Cream, em termos de ingredientes, se faz alguma coisa a longo prazo ou não, tenho que continuar a testar para perceber se ele faz alguma coisa em termos de branquear a pele ou ajudar com as manchas, etc. Mas em termos de textura, a cor agora que já assentou, eu acho que isto oxidou um bocadinho porque ela escureceu um bocadinho e de repente já não parece mais claro do que a minha pele, pelo menos assim de repente a olhar para o monitor pequenino não está a aparecer. Gosto muito da cor, gosto muito da cobertura, bem customizável e não fica com aquela sensação pegajosa. Gostei, acho que para lá está, para uma cobertura ligeira e uma coisa fácil de espalhar, parece-me muito bem. As paletas de rosto, vocês já sabem que eu adoro. Principalmente, eu já gostava desta, quando experimentei da outra vez, mas esta de blush, oh meu Deus. Especificamente são os tons. Óbvio que a fórmula é boa porque são mates, espalham-se muito bem, não têm kickback nem nada. São super cremosos em termos de pós, que obviamente um pó não é um creme, mas sabem, em termos de espalhar, são muito cremosos e muito fáceis de espalhar. Sinceramente, entre as duas, eu optava pela dos blush, só porque os tons destes blush são magníficos e como sombras funcionam incríveis, incrivelmente bem, já nem sei falar, como sombras funcionam incrivelmente bem, adoro os tons, adoro este blush, adoro estes dois que utilizei no meu, nos meus olhos e acho que este para o verão, como é assim mais espesso, que vai funcionar muito, muito bem. As sombras da Kaja, vocês perceberam que no início, eu adoro este packaging, o packaging eu amo profundamente, por isso é que também já vou encomendar o iluminador, o bronzer e o blush assim neste formato, porque eu acho que isto para viagem é muito, muito amigável.
E lá está, parece muito bem levar um stack destes de sombras e um stack de produtos de rosto para viagem e está feito. Eu gosto muito delas, mas acho que estas sombras só atingem o seu potencial máximo molhadas. A sério que, se tem alguma coisa desta marca, desta caixa de sombras, e tem vários trios com várias combinações de cores, tem trios com mates também, eu é que por acaso tenho um trio só com shimmers, porque a minha intenção sempre foi misturar com os blushes, entendem? Mas eu acho que têm que experimentar isto, se experimentarem, com o pincel molhado, porque é next level. É tipo, as sombras são de 0 a 10, são um 4 e de repente são um 20. Espetacular e não são caras. Por fim, a máscara de pestanas. Gostei muito na primeira camada, na segunda camada adorei. Espero sinceramente que seja smudge proof, porque vejo-me a utilizar e a recomprar esta máscara de pestanas, porque gosto da fórmula, gosto da escova e lá está, se não borrar, espetacular. E por fim, o Amuse Dew Velvet, estes blotted lips que eu gosto muito, não é para todos os dias, mas eu já tinha um tom mais escuro, que foi o que eu testei da outra vez, e achei que fazia sentido ter um tom assim mais claro, mais rosadinho, e acho que é um tom bom para a primavera, gostei muito dos produtos todos. Obviamente queres saber mais nos comentários se querem que eu continue a fazer vídeos deste a testar produtos K-Beauty. Digam-me o que é que querem que eu teste. Posso testar maquilhagem K-Beauty, posso testar skincare, posso testar o que vocês quiserem. Eu adoro K-Beauty, adoro produtos coreanos, sejam de skincare, que já falo aqui há anos no canal, seja agora de make-up, tenho andado a testar mais no último ano. Portanto, deem-me as vossas sugestões em baixo nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de se inscrever e partilhar o canal. Até ao próximo vídeo.